Amados e amadas, aqui é a parte da cigana do baralho. Estou aqui com as previsões para peixes, setembro de 2019. Então, setembro já pisciano aí, ó, previsões para você, né, nesse mês de setembro. Se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, tá? Mais de 50% de quem vê os nossos vídeos diários, sim, nós temos previsões diárias, nós temos muito assunto bom aqui no meu canal, no nosso canal, tá? Então, é só você. É, dá uma olhada. E não é inscrito? Se inscreva, ative o sininho, tá? Compartilhe com os amigos, faça um comentário, porque o vídeo mais comentário do mês, tá? O signo mais comentado do mês, mais visualizado, mais curtido, vai estar aí no final de setembro, tendo um sorteio de uma tiragem completa. Então não perca, vamos bombar o vídeo aí do seu signo, tá? E se você quer consulta com baralho cigano, tarô de Marcélia, runas sagradas de Odin, né? Tarô das Bruxas, quer adquirir os perfumes de Pai Oxóssi para prosperidade ou de Dona Sete Saias para o amor, esse que mais usa, olha. É só entrar em contato comigo no WhatsApp que aparece na sua tela. Nós também temos os anéis consagrados, pedras dos signos, tá? Camisetas, tá aqui na lojinha, tem uma descrição nesse vídeo aqui, tem uma loja. Só você ir lá, de repente, ah, mas eu quero comprar direto com você. Vai lá na loja, escolhe o produto e vem aqui. Né? E a gente conversa no WhatsApp. Nesse WhatsApp, tá vendo? O WhatsApp tá aparecendo? Acho que tá aparecendo aqui em cima. Aqui em cima na tela. Então tá o WhatsApp aqui, entra em contato, tá? Para consultas, para produtos, só me chamar lá no WhatsApp, ok? Tenho também um novo canal, um canal para elevação espiritual, um canal de mantra, um canal de energias boas, para realmente levantar a nossa energia. Quando a gente tá com aquele dia mais abalado, tá aqui no izinho e na descrição desse vídeo. Tá? Playlist também completa para setembro, aqui no izinho e na descrição do vídeo. Quiser me enviar alguma coisa, temos caixa postal na descrição do vídeo, tá? Hoje eu vou estar fazendo as previsões, a energia astral do mês, né? Energia do mês, com o baralho Tarô das Bruxas, semana a semana e assuntos variados, com o baralho cigano versão estendida, conselho final com o tarô dos orixás. Mas antes disso, faça uma pergunta, peça à espiritualidade, ao seu anjo da guarda, a Deus, a uma entidade que você tem afinidade, que abençoe, te ilumine na escolha. Faça uma pergunta e peça, né, que te ilumine. E escolha entre a pirita, tá, a pedra de Mãe Oxum, pirita, baralho de número 1, quartzo verde, baralho de número 2 e hematita. Baralho de número 3. Então, pirita, número 1. Quartzo verde, número 2. Hematita, número 3. No final das previsões, voltarei aqui para estar respondendo para vocês. Então, vamos começar. Lembrando que a minha tiragem é uma tiragem, não é só uma tiragem, no quesito de tarô, tá? Eu tenho uma conexão com a minha cigana do baralho e ela que faz a vidência. Então, peço aos meus espíritos guardiões, protetores da minha casa, da minha vida, que abram o baralho e abençoe a energia astral do mês de peixes. Gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, gratidão, gratidão sempre. Vamos lá, peixes. Saiu a carta da estrela para peixes. Então, carta da estrela. Uma energia maravilhosa para o pisciano, né? Uma energia aí de transformação. Essa carta é uma das melhores cartas do baralho, tá? Ela vem trazendo energia, sucesso, coisas maravilhosas. Vamos ver essa energia do mês, mas vamos ver a energia, né? Das semanas, tá? Lembrando, como eu falei, isso aqui não é só uma tiragem de baralho, é uma conexão espiritual, né, que eu tenho com a minha cigana do baralho. Peço aos meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida, e peço à minha cigana do baralho que venha abrir o baralho para os piscianos. Setembro de 2019. Pisciano, setembro de 2019. Semanas. 4 semanas. Se tiver algum assunto em evidência, amor, finanças ou saúde, eu falo. Energias. 4 semanas, minha cigana, pro pisciano, setembro de 2019. Gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão e gratidão sempre. Lembrando que vocês estão sobre a energia
poderosa da carta maravilhosa que é a estrela. Então vamos lá, primeira semana, carta da árvore, carta da aliança, carta da chave, segunda semana, carta do navio, carta da cobra, carta da lua. Então vamos aqui, primeira semana. Primeira semana, toda a primeira semana vem falando sobre. Não, tirando isso. Essas duas cartas vêm dizendo aliança amorosa, formação de família, né? Então, casamento, noivado, o que seja, saiu aqui na primeira semana. Então, eu vejo aqui a primeira semana você tá, né, no relacionamento e eu vejo esse relacionamento progredindo. E também o lado financeiro, né? Ficando próspero, aumentando aí ganhos. Então, eu vejo. É um bom momento aí realmente para você nessa primeira semana. Mas a segunda semana aqui já vem falando dificuldades. Eu vejo aqui algumas dificuldades que vai surgir inesperadamente na questão financeira, mas você vai estar tirando de letra e você vai estar resolvendo, tá? E nos relacionamentos, eu vejo você realmente descobrindo aqui uma traição, tá? De repente vai estar lá na primeira semana se envolvendo seriamente com a pessoa, vai estar de repente. É noivo, casando, mas na segunda semana vai ter uma baita da decepção. Vai descobrir realmente o que essa pessoa anda fazendo aí, tá? Então, aqui a sua intuição, vem aqui mostrando a sua intuição muito, muito forte, falando sobre essa traição e realmente comprovando. Tem traição aí sim, e, né, apesar da boa semana, da primeira semana, ai, vamos casar, vamos juntar os trapos, né? Vamos morar junto, vamos namorar sério. Apesar de todas essas promessas, né? Muitas promessas, né? Veio fazendo bastante promessas, você vai descobrir que realmente era tudo enganação. Pode ser realmente que a pessoa tá querendo ficar noiva, tá querendo casar, mas tá com um pezinho lá fora, tá pulando a cerca, tá? Então vai estar descobrindo aí uma traição, tá? Vai te abalar bastante. Sua intuição já vem te dizendo há muito tempo que tem traição aí e realmente tem. Então agora vamos para terceira e quarta. Carta do caixão, carta da mulher, carta da montanha, carta do caminho, carta da ponte, carta dos livros. Terceira semana, eu vejo uma transformação boa aqui no quesito financeiro, uma melhorada boa, né? Como eu falei, teve um probleminha rápido na segunda semana, eu vejo aqui melhoras, você conseguindo driblar, melhorando realmente o seu quesito financeiro. Mas eu vejo aí uma mulher, né? Aí uma mulher na sua vida, e essa mulher vai te trazer dificuldades, principalmente no quesito amoroso, tá? Eu vejo aí dificultando o seu relacionamento, de repente pode ser a mulher lá da traição da segunda semana. Então, essa mulher vai se mostrar para você, ela vai aparecer realmente. Ela vai ter a audácia de chegar até você e expor todo o caso. E eu vejo você com uma dificuldade muito grande de estar aceitando isso, tá? Mas vai ter sim, vai ser exposto isso aí para você. A mulher vai ter a audácia de chegar até você e falar: olha, sou eu mesmo, tá acontecendo isso, isso, isso. Ok? Agora aqui na terceira semana, tá? Eu vejo tudo, saiu tudo aqui na questão financeira. Tá? A sua terceira semana veio abrindo todo o financeiro, a sua quarta, desculpa, é a última semana, a quarta semana vem abrindo totalmente o financeiro, tá? Estabilidade total no quesito financeiro, tranquilidade, tá? Amores, não vejo questão de amor aqui não, eu vejo realmente uma estabilidade muito grande no quesito financeiro para você. Então, vamos aqui por partes para dar um resumo. A carta da estrela aqui, ela tá realmente iluminando, tá? O seu sucesso profissional, tá? Sua vida financeira aqui tá muito cheia de altos, não vejo baixos. Eu vejo uma coisinha só na segunda semana e vai ser dissipada muito rápido. Então eu vejo estabilidade, sucesso financeiro. No quesito amoroso, a primeira semana parece que tá tudo bem, né? Ah, tá muito feliz, tô vivendo a felicidade. Só que vai descobrir na segunda semana, né? Uma baita de uma traição. E na terceira semana vai ser exposto realmente essa traição, tá? Vai ser mesmo exposto, a pessoa vai até você, né? A mulher, se você for uma mulher, vai uma mulher, a amante, vai até você. Se você for homem, vai ser um homem, lógico, que vai lá e vai expor o relacionamento. Olha, eu tô ficando com a sua esposa e vai estar tá mostrando realmente aí. A pessoa vai ir até você expor a situação. E isso vai te trazer muita tristeza. Então, resumindo,
Apesar da energia boa da estrela, o quesito amoroso aqui do pisciano não está bom, tá? Então, o quesito amoroso não tá bom, não, para os piscianos. Financeiro, tá maravilhoso, muito sucesso, dinheiro chegando, mudanças, mas no amor, realmente, eu vejo grande dificuldade aqui, né, em relação aos amores. Agora vamos assunto por assunto, né, para ver como que vai o baralho vai responder. Peço aos meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida, que abram um baralho para os piscianos, setembro de 2019, trabalho, tá? Para os desempregados, para quem trabalha por conta e para quem tem o seu trabalho fixo. Emprego para os piscianos, setembro de 2019, piscianos, emprego, piscianos. Opa, já caiu um primeiro aqui. Empregos, piscianos, desempregados, trabalho por conta e trabalho estável. Gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, gratidão, gratidão sempre. Opa, para os desempregados não vai ter um bom momento. Você vai ter algum, opa. Você vai ter alguma proposta, vai ter várias propostas, mas você vai estar aí muito envolvido com a questão emocional e vai perder a oportunidade. Então eu vejo você perdendo oportunidades aí por causa da questão emocional, por causa do amoroso. Então vamos separar aí, tá? Principalmente você que está aí desempregado, tá? Então separa o lado profissional do lado amoroso, porque senão eu vejo você perdendo uma grande proposta, uma grande oportunidade de um trabalho aí. Agora é para você que tem seu trabalho por conta. A mesma coisa. Tá vendo? Perdendo oportunidades por causa de sentimentos. Eu vejo aqui dificuldade de comunicação, tá? Você vai levar essa preocupação, toda essa carga negativa do relacionamento para o seu trabalho. E isso não é bacana, porque a energia boa da estrela tá todo sobre o seu lado profissional. Então tá na hora de pegar a energia da estrela e transformar ela em algo bom aí para o profissional. E você não está sabendo conseguindo dividir aí o que é emoção do que é trabalho. E isso não pode acontecer, tá? Vamos ver se o trabalho encontra, pro trabalho fixo, vamos ver. No trabalho fixo, graças a Deus, aqui não. Aqui você conseguiu ter uma estabilidade, vejo ganhos, vejo sucesso, tá? Você vibrando energia muito boa, realmente a carta da estrela aqui tá pegando firme, sucesso, novos. Projetos, novos cargos, melhores salários. Então vai estar muito bom, principalmente para você que trabalha com criança ou oferece algo para criança, tá? Eu vejo aqui um sucesso muito grande, algo, né, que você que trabalha com criança. Mesmo que você que não trabalhe com criança, tem sucesso, mas o sucesso maior aqui vai para quem trabalha com criança ou, né, oferece alguma coisa para criança, né? Sei lá, roupa, calçado, comida, né? Babá, o que for, eu vejo um sucesso muito grande entrando um dinheiro bom aí para você. Agora vamos olhar os relacionamentos, né? Relacionamentos. Relacionamentos para os solteiros que querem um relacionamento, para os triângulos amorosos, para as reconciliações. E para os relacionamentos estáveis. Então, relacionamentos. Vamos lá para os relacionamentos. Para o pisciano, minha cigana. Setembro de 2019. Gratidão, minha cigana. Gratidão, minha cigana. Gratidão, minha cigana. Gratidão, gratidão, gratidão. Gratidão sempre. Opa, minha cigana. Então, vamos lá para os solteiros que querem um amor. Ótimo, tá? Novo amor chegando aí para os solteiros. Você que tá querendo um amor, veja um amor chegando aí, mas vai com calma, tá? Solteiro. Vai com calma, sem pressão, tá? Deixa o barco correr devagar, tá? Já não vai ser, ah, acabei de conhecer, já vou casar, já vou, tô apaixonada. Não, calma aí, tá? Pode até ser alguém do passado voltando para você, tá? Porque eu vejo aqui coisa que já foi plantada, tá? Colheita. Então quer dizer que foi um relacionamento que já foi plantado há um tempo, de repente teve um corte, e eu vejo esse relacionamento retornando. Então ó, aproveita aí, mas já sabe, não vai com muita sede ao pote, não. Vai devagar, deixa o barco rolar, tá? Agora para os triângulos amorosos.
Veja os triângulos amorosos aí, acabando de uma forma até amigável, tá? Os dois resolvendo aí, né? Ah, vamos dar um fim nisso que não tá legal, vamos seguir cada um, você segue com a sua família, eu com a minha, né? Ou eu sigo com a minha vida e pronto. Eu vejo acabando sim os triângulos amorosos e de uma forma amigável. Agora, para quem quer uma reconciliação, estabilidade. Eu vejo uma estabilidade aqui até boa para reconciliação, mas vai depender muito de como você vai agir aí, tá? Perante ao que você vai descobrir. Porque você vai estar descobrindo aí e vai ter uma grande briga. Eu vejo isso aqui, essa reconciliação acontecendo mais no final. Então, descobrindo algumas coisas aí vai depender de você. Vou perdoar? Vou perdoar? Se eu for perdoar, então sim. Eu vejo aí a reconciliação acontecendo, mas partindo de você, tá? Engolindo sapos, tendo que engolir seco aí e segurar a onda, mas vai estar descobrindo coisas aí que não é bacana, tá? Então vai ter uma reconciliação? Vai ter uma estabilidade no relacionamento? Vai, mas tudo dependendo de você. O outro não tá nem aí, o outro só vai falar: ó, é assim, você vai aceitar e pronto. Eu vejo a reconciliação desse jeito. Você aceitando o que o outro fez, sem fazer muita pergunta, isso não é legal, né? Porque depois, mais pra frente, você vai sentir esse peso. Agora, para quem tem um relacionamento estável. Carta das máscaras. Tá? Eu vejo aqui as máscaras caindo, né? Olha lá a traição da segunda semana. Então, eu vejo aqui as máscaras caindo. Eu vejo você descobrindo realmente algo que tá aí acontecendo, que aconteceu, né? Sendo exposto, vai ser muito escancarado. Você vai ficar assim sem norte, mas cuidado para não levar isso para o profissional, tá? Olha lá o profissional. O profissional vai ser abalado por essas questões aqui amorosas. Então vai caber você, né? De repente, olha lá, a reconciliação, engolir aí, né? O seu orgulho, engolir o que você falou que ia e não ia, que aceitava, que não aceitava. A pessoa vai falar: aconteceu isso. A amante ou o amante vai chegar e vai mostrar, vai expor. Então vai caber realmente a você. É, aceitar a situação, perdoar e continuar com essa pessoa ou não, ou dar um basta, tá? Mas que vai ser exposto a mais, as máscaras vão cair, vai, não vai ter como mais esconder, porque a pessoa, né? A pessoa envolvida aí vai claramente chegar até você e expor tudo na maior cara de pau. Então, segura a onda aí, viu, Pisciano? Então, agora vamos para saúde. Conselho para saúde. Saúde. Pro Pisciano, conselho para saúde. Opa! Saúde do Pisciano vai estar tranquila, tranquilo, não vejo nenhuma doença. Eu vejo só uma ansiedade, uma infantilidade, se eu vejo, ao encarar as dificuldades aí. Então, eu vejo um excesso de infantilidade, e isso pode trazer uma ansiedade, tá? Mas nada assim, doença séria, não. Eu vejo realmente esse excesso de infantilidade. Perante as dificuldades do relacionamento, das descobertas que você vai ter, eu vejo essa infantilidade isso trazendo uma carga de ansiedade para você, pisciano. Então, cuidado aí com os seus sentimentos, tá? Porque pode estar atrapalhando, porque eu não vejo nenhuma doença séria aqui, não, tá? Só mesmo essa questão de muita infantilidade, muita pirraça, isso trazendo ansiedade, mas tudo relacionado aí aos assuntos que você vai estar descobrindo. Então, agora, na questão de justiça. Você que tá querendo aí uma resposta na justiça, tá? Resposta na justiça pode ser previdência, pode ser criminal, trabalhista, civil, familiar, o que seja, tá? Então, justiça, caso da. Não, justiça do Pisciano, setembro de 2019. Capricha, minha cigana, pro Pisciano, setembro de 2019. Capricha, minha cigana, setembro de 2019, para peixes. Gratidão, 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 gratidão sempre. Optcha, minha cigana, optcha. Então vamos lá. Carta da lupa. Tá falando para você olhar os detalhes minuciosos aí do seu processo. Não deixa só na mão do advogado, não, tá? Você tem que estar mais presente, olhando bastante, olhando bem de perto, tá? As coisas aí relacionadas ao seu processo. Aí eu vejo você tendo aí um ganho da causa, mas você tem que estar presente, tá? Observando tudo, todos os detalhes, para que isso esteja ocorrendo ao seu favor, ok? Agora,
agora, conselho final, tarô dos orixás, saravá meus orixás, conselho final para os piscianos, setembro de 2019, setembro de 2019, gratidão, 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 saravá, gratidão, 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 sempre. Vamos lá, então, carta de Omolu, é, a Totó, meu pai. Omolu vem falando para você que precisa realmente de transformação, né? A transformação vem do interior, então tem que ter transformação. A carta da estrela vem trazendo sucesso profissional, né? A gente viu que ela vai trazer totalmente o sucesso profissional. Mas o Omolu vem falando aqui que para você tem que curar suas dores, dores interiores. Precisa se transformar também no jeito de agir, no jeito de fazer as coisas, tá? Precisa de uma renovação, de uma transformação nos relacionamentos, na sua vida, no seu agir, no seu modo de ser, tá? Para poder ter até uma mais tranquilidade nesse mês de setembro. Então vem falando, vem mudar. Mude o jeito de agir, mude o jeito de ser, que aí as transformações irão acontecer para você. Viu, pisciano? Essa carta é uma carta muito bonita, é uma carta de transformação. Então aproveite esse conselho de Omolu e transforme, né? Transforme realmente a sua vida, né? Partindo de dentro de você para fora. Agora para você que escolheu o baralho de número 1, o baralho da Pirita. Peço aos meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida, peço a minha cigana do baralho que abra o baralho para todo aquele que vibrou. Que abra o baralho para todo aquele que vibrou na energia do baralho de número 1, baralho da Pirita. Que da minha boca só saiam verdades, que eu possa dizer só verdades, que eu possa dizer a eles o que eles precisam ouvir e não o que eles querem ouvir. Gratidão. Gratidão, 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 gratidão sempre. Ocha, ocha, vamos lá. Carta da montanha, carta do chicote, carta dos livros, carta da espiritualidade e carta do envelope. A resposta para você é não, tá? Resposta aqui é não, independente do que você for perguntou, é não. Mas a espiritualidade vem falando, é não, mas você pode transformar em um sim, né? Vai fazer trabalho aí com espiritualidade, procura alguém, né? Se quiser, eu também faço rituais, tá, gente? Tá aí no meu WhatsApp aí na tela. Então, tá precisando fazer um ritual, né? Pra poder mudar essa situação, independente se foi amor, se foi saúde, se foi dinheiro. Tá falando que tem dificuldade, tem, precisa fazer uma magia pra tá mudando isso. A espiritualidade vem aqui falando. Então, caso alguém queira, só entrar em contato comigo no WhatsApp que aparece na sua tela, tá? Então, a resposta é não, mas pode estar mudando com alguma magia, espiritualidade veio aí falando. Para você que escolheu o quartzo verde, tá? Baralho de número 2. Peço aos meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida, que abram o baralho para todo aquele que vibrou no baralho de número 2, o baralho do quartzo verde, que da minha boca só saem verdades, que eu possa dizer só verdades, que eu possa dizer a eles que eles precisam ouvir e não o que eles querem ouvir. Gratidão, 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 gratidão sempre. Opcha, minha cigana, opcha, vamos lá. Carta do coração, carta dos peixes, carta das nuvens, carta do navio, carta da montanha. A resposta aqui é sim para prosperidade, tá? Se você perguntou sobre dinheiro, a resposta é sim. Dificuldade nas questões amorosas. Isso a gente vem falando desde o baralho, né? Então, a resposta aqui foi sim para saúde e dinheiro e não para a questão amorosa. Agora, para você que escolheu baralho de número 3, a hematita. Peço aos meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida, que abram o baralho para todo aquele que vibrou na energia do baralho de número 3, o baralho da hematita. Que da minha boca são verdades, que eu posso dizer só verdades, que eu posso dizer a eles que eles precisam ouvir e não o que eles querem ouvir. Gratidão, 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 gratidão sempre. Opcha, opcha. Então vamos lá. Carta das flores, carta do buquê, carta do coração, carta da estrela, carta da aliança. Esse aqui foi sim, a resposta aqui para você foi sim. Tanto no profissional, no amoroso,
Na saúde, um grande sim, tá? Então, para você aí, ó, que escolheu o baralho de número 3, a resposta foi sim. Então, essas foram as previsões para o mês de setembro para o signo de peixes. Então, pisciano, muita calma, muita tranquilidade, transforma o seu pensamento, o seu modo de agir com as questões que vão aparecer aí. Tenha sucesso profissional, você vai ter um sucesso profissional enorme, tá? E mantenha calma, sempre com a conexão com a espiritualidade, tá? Tenha um ótimo mês de setembro. Quem não é inscrito no canal, se inscreva, deixe o seu joinha, faça um comentário e compartilhe com os amigos. Muita paz, muita luz, muita xanação.